Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia no CSGO.net. Mais um dia aqui de novas caixas. Vamos testar hoje a caixa dos Beagle aqui, velho. Testamos as dos Cores de ontem, dos Dogs aí. Mano, lembrando, Two Friend ativo, 40% de bônus, mas brindezão top aí pra vocês, beleza? Eita, o site tá até deu uma caída aqui. Vamos dar um F5. Aqui, ó, Two Friend. 40% de bônus em cima de qualquer valor que você depositar. Mais um brindezão top. Mano, Beagle, bora lá. Vamos começar abrindo aqui quatro caixinhas do Beagle. A gente vai abrir hoje todos esses 3 mil pontos quase aí. 2.800 ali. 2.900, né, da caixa Beagle. E vamos ver o que vem pra gente. Fire Elemental é boa. É boa. 47. 114, gasta 206. Tá. Em si não foi... Nenhuma foi profit ali praticamente. Cara, matar um Fate seria insano. Qualquer faquinha dessa daqui... Essa faquinha aqui já seria legal. Mas... Uma Butterfly ou a Talon seria insano, né, cara? Ó, se tivesse ficado era um profit bom. Porém, veio. É, mais ou menos 201. É, quase pagou. Com 40% é profit. Tá, com 40% é profit. Vamos ver aqui. A gente tá gastando 200 pra abrir. Tudo acima de 120 é profit por causa dos 40%. Que a gente tá perdendo acima de 120 é o bônus. Então, não tá tão ruim assim. Vamos ver. Vamos ver. Vem agora. Cara, 109. Vamos ver. 106, 140. Ancient Vision. Não conhecia essa USP. Tá 280. Não tá ruim, não. 168. Não tá ruim. Mais 4. Bora lá. Em 85. 241 headline, beleza. Interessante. Vamos abrir mais aqui. Mais e mais, bora lá. Fire Elemental. 91. Vamos ver agora. Ah, tá, mano, ó. Tá indo a elas por elas. Estamos perdendo um pouco do bônus ali. Porém, se for contar profit, tá sendo profit por enquanto, cara. Não tá ruim, não. Podia ter sido bem melhor. Podia ter sido bem melhor. É, agora a gente perdeu 6 abaixo do bônus ali. Porém, mano, se a gente tirasse uma Full Injector, uma Simove aqui, já dava uma estabilizada. Uma Grafite, uma Esmeralda aqui, dava uma estabilizada boa no profit, cara. Precisava tirar 340, então a gente precisava tirar alguma coisa bem boa nessas últimas duas aberturas aí, velho. Uma Falcon seria perfeito, mano. Mais uma Simov já seria ótimo, cara. Essa P90 aqui também seria bom. Tetraidor. Vamos ver. 166, mais 4. 107. Mais uma. 51. Não. E temos 27. Vamos fazer o seguinte. 27 a gente vem aqui e abre uma caixinha de All-in AK. Vai que vem, né? Se vinha 300 coins. 2,291%. Não veio. Beleza. Mano, 4,40. Uma Hyper Mini vem, hein? Será? Agora? Vem nada. Mano, temos 2.400. A gente começou com 2.800. 40%. Ó, precisa começar com 2.800. 2.900 a gente começou praticamente, né? Vamos colocar aqui, ó. 2.970, 2.900 você vai depositar aí... 400 e não, 410 dólares, você teria 2.900. Porém, se você depositar com o Two Friend, esse mesmo valor daria para você 4.100. Então, se você depositar 300, 290 dólares, você teria o mesmo valor. Ou seja, tudo acima de 2.000 coins é profit. A gente perdeu só o bônus, mesmo assim a gente ainda ficou com metade do bônus. Foi bom. Aqui no CSGO.net é fácil de aproveitar por causa do bônus, ajuda muito isso. E lembrando ainda, você ainda tem um brinde aí, se você postar aí 300 dólares ou mais 290 dólares, você ganha uma skinzinha de R$ 400 garantida, beleza? Top pra caramba. Mano, vamos tentar alguns aprimoramentos aqui. Essa USP, pá. Mais skin de 200. Essa Desert, bora lá, 38%. E veio, beleza. Humilde.
Vamos agora de novo. Vamos tentar sacar pra essa Neonor. Mais uma? Mais uma? Mais uma? Não veio. Olha, essa daqui ficou, se fosse uma skin de 38% ia, cara. 40%, sei lá. 47 pra 200. Será que vai agora? Assim, move. 17% é pouquinho, velho. 17% é puxado, não foi. Não, essa daqui. Até se fosse 40% ia ainda. Vamos ver. Vamos aqui, uma de 208 pra 4, pra 300. Pit Stream. Hellfire pra Pit Stream. Eita, não veio, mano. Eita, perdemos, hein? Agora a gente perdeu um pouco. Então, bora lá, bora lá. O negócio é profitar. Glockzinha pra a casinha. Opa, essa cai bonita, hein? A casinha Nightwish e perdemos. Nossa, a gente tá zicado nos upgrades. Não é possível, não, mano. Where is the cad? 6%. Nada. Vamos ver. 240 para 400. Bora lá, Blues Forte. Nossa, mano. Aí a gente tá no prejuízo. A gente começou a tomar prejuízo. Eu vou fazer o seguinte: eu vou arriscar. Eu vou arriscar tudo. Vou arriscar tudo. Começamos a tomar prejuízo. Eu vou arriscar tudo. Guys, não vou sair aqui no. Ó, 460, profit. Vai, bora. Agora deu um profit, não era bom arriscar de novo não, mas vou arriscar, 424. E veio. Cara, foi profit mesmo, eu tô ficando louco. Calma aí. Foi profit. Esse segundo aqui foi prejuízo. Perdemos no segundo que a gente ganhou no primeiro. Bora lá continuar. Vamos lá. Pegar outra luvinha dessa daí, GG. Essa daqui deixar pro upgrade, upgrade. As últimas deixar tudo pro upgrade. 292 veio 195, prejuízo. Bora lá, mas eu tô sentindo que vai vir uma coisa foda aí no contrato. Bora lá. 190 pra 600, vai. Opa, se move. Olha lá, olha lá. Respeita, respeita. Vamos ver. 170 pra 400. 135, tá. Mano. Tamo no prejuízo, tamo no prejuízo. Perdemos bastante, tamo com 1.800. Porém, a gente deu um recuperado nesses contratos. Isso daqui pra 400, cara. 100 pra 400. Eu confio, mano. Eu confio. Não foi nessa, vai ser na próxima. Não foi nessa, vai ser na próxima. Eu até sei que skin que vai ser, ó. Vai ser essa daqui pra sacar. GG. Já veio, confia. Não veio, ó. Ah, mano, hoje a gente tamo no azar, hein, cara. Calma aí, calma aí. Essa casinha aqui, parece daqui 51%. Tem que vir, cara, não é possível. Nossa, mano, a gente tá zicado, cara. Que isso, velho. Manos do céu, eu não sei o que aconteceu. Eu tô com o pé esquerdo esses últimos dias. Mano, 800. Só vai, cara. Acordei com o pé esquerdo esses últimos dias, não é possível, não, cara. Tô zicado. Olha lá, mano, eu tô zicado demais, mano. Eu tô zicado demais nos últimos dias aí, velho. Mano, 2.000. Quero nem ver. 2 mil. Sai daqui pra 2 mil. Não veio. Estou zicado demais. Essa daqui pra 2 mil. Quero nem ver. 16%. E não veio. É isso, mano. Ó. Eita, mano. Vou falar pra vocês. Nesse dia eu tô azarado, hein, cara. Eita, mano. Eu tô azarado demais ultimamente, cara. Tô zicado, cara. Tô zicado, cara. Tem que me benzer, depositar um valor alto aqui e jogar essa zica fora, que não é possível não, cara. Ultimamente eu ando zicado, irmão. Vamos ver aqui, 5%. É, mano, isso não é hoje, guys. Não foi hoje. RIP 100%, mano. Mano, a gente tava com profit, pode ver, eu tava com profit ali por causa do bônus. Era só parar e eu quis arriscar, tá vendo? Essa é a ganância. Por que não ser ganancioso no site de apostas? Por que não ser ganancioso? CSGO Online já te dá 40% de bônus, que mais um brindezão para você sair num profit aí, cara. Quase garantido, por causa. Quanto mais você postar, mais bônus você ganha, cara. Aí a gente vai lá e arrisca. E a questão é nunca ficar arriscando profit assim, mano. Mas é isso, mano. No próximo vídeo eu tento recuperar aí de uma forma mais top.
Tive muitas armas do upgrade, cara do céu. Upgrade não é pra mim, velho. Upgrade não é. Se eu tivesse ficado só nas caixas, eu tava no profit. Então é isso. Quem puder deixar aquele like, eu agradeço. É nóis, valeu.